E aí pessoal, o que acharam do vídeo? Isso na verdade foi uma brincadeira que eu e o Kasan resolvemos fazer no funk, que é um estilo até certo ponto questionado com relação à sua qualidade artística. Então a gente resolveu fazer essa experiência e o resultado nos surpreendeu. Então eu peço para vocês compartilharem esse vídeo, deixem o comentário aqui embaixo falando o que vocês acharam. Por favor, conheçam o canal do Leandro Kasan, ele que é um grande amigo, um grande violonista que já vem há anos fazendo um trabalho espetacular aqui no YouTube. Foi uma grande referência, aliás, quando eu iniciei aqui. Então vai lá, conhece o canal dele e nós nos vemos no próximo vídeo. Tchau!